Olha só, a notícia é do portal UOL Esporte. Um jornalista falsifica carteirinha e persegue e assedia e ameaça colegas da mesma emissora. Deixa eu apertar aqui no não. A notícia é do UOL, gente. Os mesmos seis jornalistas, as mesmas seis jornalistas mulheres que denunciaram aí, que trabalham na mesma emissora de TV como a Globo, Band e SBT, relataram terem sido importunadas nas redes sociais e pelo telefone pelo repórter Bernardo Lima, de 30 anos, que se apresentar como dono de uma web rádio que faz cobertura esportiva em Minas Gerais. Os relatos vão desde ofensas e comentários importunos e recorrentes a ameaças de exposição com histórias falsas. Uma das jornalistas afirma ter tido a senha do Facebook descoberta por Bernardo, que teria ameaçado expor publicamente uma história inventada por ele. Outra profissional disse que o repórter chegou a comentar com uma conhecida dela que gostaria de matá-la. Meu Jesus do céu. O relato das mulheres que optaram por não registrar os boletins de ocorrência na polícia mostraram um padrão de comportamento. Bernardo primeiro entre em contato com o colega da profissão, mostra admiração pelo trabalho das jornalistas e insiste na comunicação com frequência, até se tornar incômodo. Quando é ignorado ou bloqueado pelas jornalistas, passa a se comportar, segundo elas, como um hater e um perseguidor. A maioria dos jornalistas procuradas pela reportagem relatou as abordagens de Bernardo sob a condição não terem sido os nomes revelados. A jornalista mineira afirma que teve o primeiro contato com o homem por volta de 2010, quando ela criou o fã-clube em sua homenagem. Tá aqui falando, abre aspas, "De repente passou a criar fakes para me importunar", fecha aspas. Conta ela, Bernardo então abordou na internet a mulher de uma colega da jornalista e disse a ela que os dois seriam amantes. A esposa não levou a história a sério. Abre aspas, "Mas ela me ligou preocupada porque ele, o Bernardo, falava que tinha sido meu namorado e que queria me matar." A profissional não fez denúncia formal, mas diz ter procurado a ajuda de amigos que conversaram com Bernardo e o fizeram parar de importuná-la. Tá aí, gente, muito mais notícias aí. Tá aí, ó, gente, a Lívia Laranjeira que colocou aí, ó, gente, um print aí que ela tirou, mas tá aí a notícia completa com detalhes lá no All Sport VTV. Tá certo? A notícia muito delicada, gente, muito muito séria.